E aí galera, tudo beleza? Rogério Carvalho com vocês aqui mais uma vez. E hoje eu vou dar continuidade a uma série que eu comecei alguns dias atrás, né? Onde eu vou abordar todos os pré-amps da Boss M25. E hoje eu falo do pré-amp número 2, tá? No primeiro vídeo eu falei do pré-amp número 1. Se você não viu, clica aqui em cima e assiste. E hoje eu vou falar do pré-amp número 2. Então, vem comigo! O preamp que eu vou falar dele hoje é o preamp número 2, que na ME25 chama-se Twin. Na verdade, esse preamp simula um amplificador famosíssimo da Fender chamado Fender Twin Reverb. O Twin Reverb é um amplificador, é um combo, né? É muito famoso e ele teve várias versões durante os vários anos. E talvez a versão mais famosa do Twin Reverb seja a Blackface, né? Que tem aquele painel preto, né? Muito bonito. Esse amplificador, ele ficou famoso com o pessoal do blues, né? Ele virou uma espécie de santo grau dos guitarristas de blues, né? Ele combinado com o Ibanez Tube Screamer se tornou assim a marca registrada de muitos guitarristas de blues, entre eles o nosso famoso e saudoso e Steve Ray Vaughan, que Deus o tenha. Então, esse é um amplificador perfeito para você que gosta de tocar blues, né? Tanto o som mais clean dele, porque é um clean assim, quente, né? Valvulado assim, bacana. Quanto ele junto com o Tube Screamer, que é um som clássico do blues, principalmente do blues norte-americano e texano, né, em grande medida. Então, eu vou fazer para vocês aqui dois timbres hoje, um timbre dele sozinho, puro, só o Twin Reverb, e outro timbre dele combinado com o Tube Screamer, que é um som clássico, né, que ficou famoso aí, com muitos clientes de blues, principalmente o Steve Ray Vaughan. Então, vamos lá, vem comigo. Então vamos lá, galera. Primeiro timbre, vou entrar aqui na edição. Eu vou zerar aqui, né, tudo. Eu vou adicionar aqui o preamp número 2, né, que é o Twin Reverb, com um ganho de 75%. Tonalidade em 50 e o volume em 50. Vamos entrar aqui na equalização. O amplificador todo em flat, tá? Grave, médio e agudo em 50%. Beleza? Por fim, vou botar aqui um reverb. Eu vou usar o reverb número 2 com volume em 75%. Se vocês acharem que está muito forte o reverb, diminui para 60%, valeu? Fica a gosto de vocês. Entrei aqui, salvei, pronto. Esse é o primeiro timbre. Agora vamos para o segundo timbre. Eu vou entrar aqui, vou levar esse preset para o preset 2. Eu vou entrar aqui e a única coisa que eu vou fazer vai ser adicionar aqui o Tube Screamer, que é a distorção, que é o overdrive número 3, todo em 50%. Beleza. Pronto. Salvei. Acabou. Então esses são os dois timbres. Aqui no preset 1, o timbre mais clean do Twin Reverb. No preset 2, o timbre do Twin Reverb com o Tube Screamer. Valeu? Vamos lá ouvir como é que soa esses dois timbres.
Música.